Olha aqui. E vou falar pro teu pai. Acho melhor não. Por quê? Por do que ele andou falando de tu. E o que foi que ele disse de mim? Que tu é um mulato pobre. Quando ia a terra ardendo com a fogueira de São João, eu perguntei a Deus do céu, ai, por que tamanha judiação? Eu perguntei a Deus do céu, ai, por que tamanha judiação? Corrido, foi, caboclo. Você agora acha que é o quê? Orlando Silva? Procurar uma outra música, porque com essa o senhor vai morrer de fome. É, vem cá, Leia. Sai de perto da minha mulher, seu cara safado. Fica se esfregando com qualquer um e depois vem me dizer que esse filho é meu. Esse filho é meu. Ô, casa. E o menino, meu neto? Seu pai, ele tá precisando muito de você. Coroné! É melhor ele sumir do Exu, porque se eu encontrar com ele de novo, eu mato. Eu não quero filho meu morto. Minha vida é andar por esse país pra ver se um dia descanso feliz, guardando as recordações das terras onde passei, andando pelos sertões e dos amigos que lá deixei. Chuva e sol, poeira e carvão, longe de casa sigo o roteiro mais uma estação. Luiz Gonzaga. Tá de brincadeira com a minha cara, mulher? Quem é o teu pai? Luiz Gonzaga. De pai pra filho. De pai pra filho. Desde 1912. Deixa que eu levo pra frente. Essa aqui é a história.